E a verdade sempre vence, mesmo que a mentira possa te enganar, e ainda também te convence. E a verdade sempre... Fala rapaziada, MS na voz, seja bem-vindo para mais um vídeo. O vídeo de hoje é relacionado ao grupo Atitude Feminina, que falou aí da nova geração do trap, do drill. Um grupo que fez muito sucesso aí nas antigas com a música Enterro do Neguinho, rapaziada. E é referência. Então já acompanha esse corte que foi feito lá no podcast Rei Servo de Deus. Já vou deixar o link da entrevista completa na descrição. Vai lá e acompanhe. Já se inscreve aí no canal, ativa o sino de notificações. Também deixa seu like para não perder nenhum vídeo, rapaziada. Acompanhe. Para vocês, qual a influência para vocês dentro, no estilo de hoje? Tipo trap... Tá ligado? O rap. Drill. A gente sempre fala sobre essas paradas, porque é interessante a gente poder ouvir, sabe? Ouvir a visão de cada grupo, a visão de cada um. Não só o grupo, mas a visão de cada um. Às vezes a Ellen fala uma coisa, às vezes a Aninha fala outra coisa, o Rafa pode falar. Porque, apesar de estar tudo dentro, mas eu acho muito interessante a gente poder ouvir a visão de cada um, tá ligado? Assim, vou falar de mim, tá? Uhum, sim. Eu respeito com muito carinho todos. Seguiu as ideias ou as diretrizes que quiseram. Mas o meu não adianta, gente. O meu forte é... Não adianta. Dói. Você sabe o que é? Ou então falar assim, vai. Sabe? Não sei, gente, o que é. Gente, eu não sei o que é. Eu acho que é a essência, sabe? Né? É a nossa essência. Porque era tudo muito verdadeiro, né, velho? Tudo muito realzão, né? Não dá pra fugir da nossa história, velho. E eu acho que o que a gente viveu e o que a gente canta, a gente... De certa forma, a gente sentiu na pele, né? Então, assim, eu também respeito muito a galera que tá aí fazendo seu corre, independente, né? Sim. Do trap e tal, né? Cada um sabe onde o sapato aperta. Só que eu tenho muito essa pegada das antigas ainda, né? Então, eu gosto de uma música... Tu é maloqueira, assume, Bel. Pra mim, a música tem que ter letra. E o que eu vejo hoje, né? Com alguns que estão cantando, é que perdeu-se um pouquinho disso, né? Então, e eu ainda levanto essa bandeira que a gente tem que ter muito cuidado com a gente. Perdeu um pouco dessa denúncia que o rap tinha, essa coisa toda. Perdeu, essa coisa de resistência, de denúncia. Eu tava vendo hoje uma pessoa do meu trabalho... Mas a sociedade também tá gostando. É, assim, uma pessoa do meu trabalho tava me mostrando um concurso de b-boys que teve. Uhum. Gente, era bonito ver neguinho quebrando, sabe, fazendo... É porque eu não sei os nomes, né? Porque eu nunca dancei na vida. Mas os passinhos e outras coisas mais. Hoje até o break mudou. Mudou mesmo. Eu vi e fiquei... Epa! Eu falei, isso aqui não... Epa! Gente, que nota era? Hoje é o que? Ixi, deu rame. Rameou. Aí. Passou. Você tá entendendo? Uhum. Até pros dançarinos hoje, que é isso? Então, assim, eu acho que música de rua é música de rua. É. Eu venho dessa geração e, assim, não tô tirando ninguém. Quem Sim. sou eu de te tirar? Pelo contrário, admiro, respeito, todo mundo faz seu corre. Sim. Como eu fiz o Sim. meu. Mas, assim, eu acho que a gente tem que ser realista. Porque as pessoas falam, mas você fala... Toda vez que me perguntam sobre da nossa história, se eu não tocar num assunto do rap que me representou lá atrás, que é onde a gente se vestiu, porque eu falo assim, eu não tô falando a verdade. Você tá entendendo? Porque a gente tem que ser verdadeiro com a nossa história. É errado algumas coisas que aconteceu? É errado, mas quem é que nunca errou? Sim. Você tá entendendo? Então, assim, antigamente a gente... Até a introdução pra gente cantar tinha uns back-to-back. Nem isso a gente tem mais. Você tá entendendo? Parece foi desmembrando, sim, né? Parece foi. Assim, cadê? Fica quieto. Parece que a essência não existe. Então, assim, se for pra falar... Às vezes eu até falo pro Rafa, converso com a Ellen. Que na minha casa, na casa nova agora, vai ter um lugarzinho com a minha vitrola e com os vinis antigos que eu roubei do Rafa. Eita! E assim, é nacional. Tem coisas importadas dele? Tem, mas eu vou ouvir os raps daquela época na minha casa, na vitrola do meu pai. Uhum. Sabe? Tem gente que não sabe o que é isso, aquela qualidade só do barulhinho sair, você tá entendendo? O estalo, e eu acho, né, do vinil. E o nosso rap é isso. Se você muda muito isso, não tem graça. Parece que não sei o que é, gente. Então é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal se não for inscrito. Você que não me segue no Instagram,
Segue lá ms.oficial com dois O. Se você quer divulgar o seu trabalho, seu sonho, sua marca, só me chamar lá. Se vemos no próximo vídeo. Valeu!